Senhores telespectadores, muito bom dia ou muito boa noite, conforme a hora a que estiverem a ver o programa. Nas alturas do Natal, do fim do ano, há sempre muita gente que escreve, enviam-me cada qual sua lembrança, e eu recebi, entre muita coisa, dois livros que me tocaram especialmente. Um é este, Minha Terra e Terra dos Meus Avós, da escritora Fernanda Miguel. É uma evocação de Espinho, feita realmente com uma poesia, com uma beleza, com um sentido evocativo que de facto me impressionaram muito. A razão por que eu estou a falar do livro também é que a autora teve a amabilidade de me consagrar e de me mandar dizendo que eu seria o seu primeiro leitor. Fui o seu primeiro leitor e um dos seus inúmeros admiradores. Bem, o outro livro é quase um pouco indiscreto eu falar nele, mas confesso, recebi-o e fiquei vaidoso, a palavra é esta. Senhor telespectador, tente ler aqui, certamente não lê nada, mas eu leio por si, olhem isto. Isto diz História de Portugália. E o autor está aqui, o nome. Embora não lhes pareça, isto diz José Irmano Saraiva. Que maneira esquisita de escrever Saraiva. Bom, recebi-o agora na altura do Ano Novo e é a versão búlgara, feita na Bulgária, de um dos meus livros. Estou a dizer-lhes isto num sítio muito especial, num sítio carregado de história, no Convento do Carmo, mandado construir por Nuno Álvares Pereira. Vamos falar nisso. Nuno Álvares Pereira é uma das figuras mais fascinantes, mais curiosas e também mais mal conhecidas da história portuguesa. Ele nasceu no século XIV, nasceu em 1360, foi um dos raríssimos fidalgos que se puseram francamente ao lado do mestre Davis, quer dizer que se declararam contra a sucessão da Rainha Dona Beatriz, que estava casada com o rei de Castela, e portanto punha a independência portuguesa em perigo, e por isso, esse Nuno Álvares, muito jovem, tinha 22 anos, e apresenta-se corajosamente do lado de Mestre Davis. O Mestre Davis, no meio ao seu contestável quer dizer, o chefe das tropas, e em 1385, portanto quando tinha 25 anos, Nuno Álvares Pereira consegue a extraordinária vitória militar de Aljubarrota. O caso de Aljubarrota é, de facto, ainda hoje, assombroso, como forças tão pequenas, tão mal armadas, conseguiram uma vitória retumbante sobre o exército castelhano e francês, que era 6 ou 7 vezes superior, vitória que decidiu a guerra. A partir daí, houve só escaramuças de fronteira, porque, na verdade, Aljubarrota é a hora decisiva do destino português. A independência de Portugal solidifica-se e fica para sempre firmada em Aljubarrota. E isso deve-se ao jovem Dom Nuno Álvares Pereira. Ele, poucos anos depois, isto é em 1385, 4 anos depois, em 89, iniciou a construção aqui no morro, um morro que ficava sobre o Rocio, a construção de uma igreja e de um convento em honra da Senhora do Carmo. Já num programa já lhes falei da importância que tem na religião católica a invocação da Senhora do Monte do Carmo, do Monte Carmelo. Ele começa aqui a fazer uma igreja, isto em, portanto, 1389. É muito difícil, porque eram terrenos resvaladiços, eram areias frágeis. Isto por várias vezes caiu, ruiu,
Daí ficou até aquela frase popular, quando se ouve um grande barulho, uma coisa a desabar, que diabo é isto? Lá caíra outra vez o Carmo e a Trindade. Isso vem dos grandes desmoronamentos que havia aqui, mas o contestável exige, ele quer fazer aqui a igreja, e conseguiu fazê-la. Enfim, ela depois caiu no terremoto de 1755, caiu e ardeu, um incêndio cá dentro. Eu estou-lhes a falar numa das capelas que escaparam à fúria do terremoto. Mas se virem bem, nas paredes, a pedra parece que foi carcomida. Bom, é que o incêndio provocou o calcário, transformou-o em cal, e depois a cal separou-se e a pedra ficou com este aspecto. Esta era uma das capelas prediletas do Condestável. Ele vinha aqui rezar muitas vezes, e foi aqui, numa cova além daquele lado, que ele fez enterrar a sua própria mãe. O Condestável era muito dedicado à mãe, foi aliás a pessoa que o criou, ele mal conheceu o pai. Chamava isto a Capela da Senhora da Boa Morte. Ele depois, já no fim da vida, mas ainda durante 9 anos, viveu aqui no Carmo. Não é verdade que vivesse como frade, essa história do Frei Nuno de Santa Maria, tudo isso são lendas. Ele nunca foi frade, nunca vestiu um hábito religioso, mas veio para aqui na condição de pobre, na condição de mendigo. Isso também é muito impressionante. Ele chegou a crer e a discutir com o rei, ele queria ganhar a vida a pedir esmolas pelas ruas de Lisboa. Ora, ele era, claro, o fidalgo mais rico do país, era senhor de quase metade de Portugal. Como é que ele andava a pedir esmola? Além disso, a filha única dele estava casada com um filho do rei. Portanto, ele era sogro do filho do rei. O rei não podia concordar que ele andasse como mendiga a pedir esmola na rua. Então veio-se meter aqui, mas veio-se meter aqui à porta, assim numa espécie de alpendre que havia à entrada, vinha com um vestido, um manto de estamanha, nunca mais o mudou. Ele ainda viveu 9 anos. Esteve 9 anos sempre com a mesma roupa, que ao fim dos 9 anos naturalmente já não era branca, já era, enfim, numa cor castanhada. E isso é que dá origem à lenda de que ele teria vestido o hábito de frade. Nunca vestiu. Podemos, pelos documentos existentes, garantir que ele nunca foi frade. Viveu aqui como pobre. É como pobre, a fazer bem, a dar esmolas, e foi aqui que se enterrou. A rainha Dona Maria I ainda tentou pôr em pé algumas capelas, e há aí reconstruções que são do tempo da Rainha Dona Maria, mas quando triunfou o liberalismo, em 1834, acabou as obras e isto ficou para sempre uma capela semi-destruída. Chegou até hoje como museu. Museu porque em 1863, portanto umas dezenas de anos, sobre o triunfo dos liberais, uma grande figura, o Joaquim Pucidónio Narciso da Silva, conseguiu que o governo lhe entregasse estas ruínas para ele fazer aqui um museu e reunir aqui peças que estavam a ser destruídas, que estavam a ser vandalizadas em todo o país. E onde ele passava e via uma coisa em perigo, trazia e guardava aqui. Joaquim Pucidónio Narciso da Silva nasceu em 1806, era filho de um empregado no Paço Real, e logo em 1807, como sabem, a família real teve que embarcar para o Brasil. Perante as invasões francesas, a família real embarca e vai para o Brasil. Bom, e ele, com 1 ano, vai com os pais para o Brasil. Lá esteve até 1822, que é quando a corte regressa, e já nessa altura ele desenhava, tinha feito todos os seus estudos, considerava-se um artista. Em 1822, a vida em Lisboa era inquieta, turbulenta, revolucionária, e ele foi-se embora. Foi daqui para Paris, esteve alguns anos em Paris a estudar com os melhores arquitetos do seu tempo. De Paris foi para a Itália, passou
dois anos também em Itália a estudar e regressa por fim a Portugal, enfim, já formado, um arquiteto e cheio de ideias. E uma das ideias, naturalmente, é salvar o património, as obras de arte que estão por toda a parte a ser destruídas, e ele junta as peças, trabalha nisso, sempre protegido pelo rei Dom Fernando II, de quem era muito amigo, até aos 90 anos. É ele quem funda, em 1863, a Associação dos Arqueólogos Portugueses. Hoje, este velho convento, fundado pelo Conde Estável, é a sede da Associação dos Arqueólogos Portugueses, que tanto tem feito para defender o nosso património ameaçado. Uma peça muito bonita que foi descoberta, metida dentro de uma parede, no convento de São Domingos, em Santarém, quando estavam a demolir as paredes para fazer lá uma praça de touros, dentro de uma parede aparece isto. Isto é um cavaleiro do século XIV, é o Fernão Sanches. Era filho do rei Dom Dinis, mas filho bastardo. É o Fernão Sanches, que se representa aqui, é realmente uma linda figura, e que tinha esculpido aqui uma cena de caça. Vê-se Fernão Sanches a cavalo, na altura em que vai a lancear o porco montês. Está ali o porco montês, vai com uma matilha de cães, aqui juntos estão os criados que o ajudavam na caçada. É claro, estas entradas laterais, isto foram cortes, foram brutalidades que foram feitas já posteriormente, para qualquer motivo. Uma outra coisa curiosa que lhes queria mostrar são estas pedras de armas. Isto é um túmulo real, tem aqui as armas portuguesas, as cinco quinas, e aqui as armas da rainha, que são as armas dos Manuéis. É uma mão, Mano, Manuel. Mano é o emblema de Manuel. É curioso que esta palavra Manuel entrou em Portugal por causa do casamento do nosso rei Dom Pedro com a dona Constança Manuel, e o apelido Manuel ficou depois ligado à Casa Real. É por causa dessa Constança Manuel que o nosso rei Dom Manuel I, Venturoso, se chamou Manuel. Ora, vejam como as coisas na história se continuam. O Dom Manuel casou uma das filhas com o Duque da Savoia. E o Duque da Savoia, desse casamento, ao primeiro filho chamaram-lhe Manuel, Manuel Filiberto. Bom, os Manuéis ficaram na Casa da Savoia até hoje. O príncipe herdeiro da antiga monarquia italiana chama-se Vítor Manuel e o filho dele chama-se Emanuel Filiberto. Ninguém já, nem na família Savoia, sabe que isso vem do nosso rei Dom Manuel I. Outra pedra que tem muito interesse é esta. Ela veio da Igreja da Anunciada, aqui em Lisboa. A Igreja da Anunciada ficou praticamente arrasada com o terremoto do século XVIII. Bom, mas o Cidadão Silva foi lá e no meio das ruínas ainda conseguiu apanhar esta enorme pedra. É um bloco de mármore que tem realmente umas armas, uma heráldica. Isto é o brasão dos Andrades. Bom, e aqui tem um letreiro. Este letreiro é que é curioso. Este letreiro diz o seguinte: Capela e Sepultura de Fernão de Álvares de Andrade, do Conselho de El-Rei Dom João III. Até aí é tudo verdade. É tudo verdade. Menos ele chamar-se Andrade, ele era só Fernão de Álvares. E depois diz: descendente, perlinha direita,
da nobre geração dos condes de Andrade na Galiza. Faleceu em Lisboa em março de 1552 e de sua mulher Isabel de Paiva, que essa faleceu em 1580. Bom, o curioso disto, nós sabemos perfeitamente quem era o Fernando Alves. Era um cristão novo do Porto. Em Novo, aliás, davam-lhe era o nome de Fernando Alves do Porto, com um imenso jeito para os negócios e que foi, de facto, um servidor do tesouro no tempo do rei Dom Manuel e depois tesoureiro-mor de Portugal no tempo do rei Dom João III e que acumulou uma imensa fortuna. A principal razão que o faz recordar hoje é que era pai, foi pai de filhos muito ilustres, mas entre eles da Violante de Andrade. Violante de Andrade, que casou com o segundo conde de Linhares e que foi a mulher que inspirou quase a grande maioria dos comoventes poemas de Camões. É a mulher, a tal mulher de cabelos de ouro, que inspirou praticamente a lírica camoniana e que está na origem da sua tragédia. Este mesmo Fernando Alves é referido num poema de Camões, numa ode, como um creso, é o símbolo da fortuna, um creso odioso que o perseguiu. Não admira muito, é claro, ele perseguir, enfim, lá os rapazes que andavam atrás da filha. Aqui diz também, e de seus descendentes, quer dizer, era a sepultura para todos os descendentes. Bom, isso realmente não foi. Violante de Andrade não foi sepultada na Anunciada, está no convento em Chabregas, já lá estivemos a ver o túmulo, mas é possível que várias das filhas da Violante de Andrade, que viveram sempre na Anunciada, tenham tido a mesma sepultura que o seu avô, o tesoureiro Fernão de Alves. Esta história da Galiza e de ser Andrade, tudo isto é uma invenção que ele arranjou, porque depois de ser muito rico, entendeu que também devia ser nobre. É uma mania que todos os ricos têm, enobrecer. Camões, como sabem, é o autor dos Lusíadas, um poema consagrado aos feitos daqueles barões assinalados, é como ele diz, barões assinalados, quer dizer, portugueses ilustres, que navegaram por mares nunca antes navegados e que, entre gente remota, edificaram novo reino que tanto sublimaram. É claro que este novo reino edificado entre gente remota é a Índia portuguesa. Ora bem, eu estou diante de um monumento que refere de uma forma muito eloquente um desses barões assinalados. É a lápide sepulcral de Afonso Martim de Sousa, que foi governador de Goa. Afonso Martim de Sousa vem de Goa, traz esta pedra, é uma escultura indiana, aí do século XI ao século XII, representa um herói indiano. Aqui está o herói a vencer uma batalha, aqui estão os anjos a levá-lo para o céu, ali está ele já no céu, entronizado. E agora vejam bem o outro lado da pedra. São as armas dos Sousas do Prado, a cuja família pertencia o Afonso Martim de Sousa. Quer dizer, ele respeitou inteiramente a escultura indiana, que para ele era uma escultura pagã, mas no lado de trás fez as suas armas que cobriram a sua sepultura. Guardam-se aqui centenas de peças cuja história merece ser contada, mas é claro, não tenho tempo para tudo. Não queria deixar de lhes mostrar esta figura. Isto é uma coisa do século XIII, vem de Santarém, estava na capela de São Miguel da Alcáçova, portanto, na capela do Palácio Real, e desde sempre se disse que é a estátua do primeiro rei de Portugal, a estátua de Dom Afonso Henriques.
É claro que não podemos ter a certeza, mas todas as probabilidades são no sentido de que, no século a seguir à vida de Dom Afonso Henriques, há uma verdadeira emoção popular. Contam-se os feitos do nosso primeiro rei, que brandia a sua espada, que implantou a cristandade nesta terra portuguesa, e penso que este busto, que é, como lhes digo, do século XIII, representa de facto o primeiro rei de Portugal. E lá dentro ficaram muitas coisas por ver. Não lhes mostrei, por exemplo, aquelas múmias que vieram do Peru, ou os alabastros de Nottingham, um sarcófago egípcio, ou o túmulo de um cardeal português do século XV, um homem que ajudou muito o Dom João I na Revolução, ou aquele túmulo do Grão Prior de Cristo, que é tão bonito. Ou, imaginem, a própria escultura sepulcral do Frei Gil de Santarém. Frei Gil de Santarém, como sabem, é o grande sábio, é o grande médico, é o grande bruxo, é o grande santo, é uma das figuras mais esquisitas e controversas do nosso século XIII. E as peças romanas, e as pilastras moçárabes, e todo o rico espólio da Vila Nova de São Pedro, são milhares de relíquias do nosso passado, relíquias mutiladas pelo tempo ou pelos homens, mas que hoje chegaram até nós num museu, que é uma das coisas mais notáveis de Lisboa. Eu não falei nisso porque não queria deixar de mostrar este exterior, que acho que é muitíssimo bonito e que tem também curiosidades. Estou a ver aquela janela grande, numa linda, bonita, que lhe tem uma história que parece uma anedota. Os Jerónimos ruíram quando foi o terremoto. Bom, terremoto do tempo Marquês de Pombal. Depois, já no século XIX, mandaram reconstruir os Jerónimos. E os arquitetos lá disseram como é que aquilo era, só que chegaram ao fim, sobraram peças. Sobraram peças e ficaram lá arrecadadas num espaço que depois pertenceu à Casa Pia. E aí o senhor provedor da Casa Pia escreveu aqui para a Associação dos Arqueólogos: olha, tenho aqui umas peças muito grandes, vocês querem-nas? É claro, os arqueólogos disseram que queremos, sim, senhor. As peças eram aquela lindíssima janela, que já fez parte do convento dos Jerónimos, mas que realmente subjou. Há ali uma outra peça que para mim é emocionante. É uma lápide do século XIV, portanto, do ano 1370 e tantos, do tempo do rei Dom Fernando. E é a lápide da fundação de uma sinagoga na cidade do Porto. É uma grande inscrição que diz mais ou menos isto. O rabi que estava, servia ao rei e que gozava da proteção real, queixa-se de que, apesar de toda essa proteção, não lhe deixaram fazer a sinagoga dentro dos muros da cidade do Porto e que, por isso, a sinagoga teve de ser aberta fora de muros. É um dos documentos mais interessantes para a história dos judeus em Portugal no século XIV. Também, se não fosse a Associação dos Arqueólogos, esta pedra já não existia. Uma coisa importante é que este museu não é sustentado pelo Estado. O Estado não põe aqui um centavo. Todas as despesas, o pessoal, tudo isto é inteiramente custeado pelas entradas dos visitantes. Não julguem que as entradas são assim muito caras, não. Dentro dos preços dos museus por esse mundo, é do mais barato que há. 2,5 euros, quer dizer 500 escudos, uma entrada para ver realmente peças de um extraordinário interesse. Ultimamente, o museu teve grandes obras, isto tudo foi refeito. É um museu novo, que se pode ver, mas está com uma dificuldade. É que aquela entrada que se fazia pelo elevador, ao elevador de Santa Justa, depois havia uma grande passarela de aço
mas essa passarela apoiava-se num prédio que, depois do incêndio do Chiado, ficou pouco seguro. Foi preciso fazer obras. Resultado, desde há 7 anos que ninguém pode passar na passarela. Está ali uns taipais fiíssimos, de folha, uma coisa horrorosa, a tapar a entrada da passarela. Ora, era essa que era o caminho lógico do museu. Os turistas subiam lá acima ao mirante do elevador, depois vinham aqui, vinham ao museu. Esta situação prolonga-se, os anos passam-se, ninguém resolve. Toda a gente diz que quem tem a culpa é o outro. No fundo, ninguém tem culpa nenhuma. O que acontece é que há 7 anos que a situação está por resolver. Eu confio que, finalmente, a Câmara e o projeto e o Tribunal de Contas, todos concordem que é urgente resolver esta situação. Bom, e espero que o senhor telespectador venha até aqui e veja tudo aquilo que eu não tive tempo para lhe mostrar.